vivamos. Saudações, galera do PVZ2! Eu sou o GW. No vídeo de hoje, nós testaremos Mangalupa, ou também conhecida como Mangofer. Confesso pra vocês que eu já esqueci o que essa planta faz, porque falamos dela há tanto tempo que a minha memória falhou, tá? Só sei que ela é da classe de canhão. Enfim, esse vídeo vai ter o intuito de a gente ver aí como que essa planta vai funcionar, o que ela vai fazer na aventura, na PP e também na arena, ok? Só sei que a gente vai jogar bastante e a galera que tá aí pedindo ranking da classe de canhão vai poder finalmente ficar feliz, já que agora que a Mangofer apareceu, existe uma chance de eu fazer esse ranking nos próximos meses, né? Ou então eu posso passar a classe sombria na frente. Enfim, depois eu vejo isso. Deixa eu mandar salve para os inscritos que a galera tá esperando. Hoje serão 5. Pente, salve! Salve pro Miguel Bendicut. Oh, Crash tá famoso, hein? Salve pro Lucas Wesley. Salve pro Sérgio Cláudio. E o último salve vai para o amante de PVZ. Salve pra vocês todos. Muito obrigado por acompanharem o canal. Tamo junto! E antes de continuar, eu tenho um recadinho pra você que joga Squad Busters, o novo game da Supercell. Você sabia que o canal tem um código de apoiador para esse game? Se você pretende fazer alguma compra na loja do Squad Busters, que tal inserir o código do canal, hein? Doidão! Sentiu! Assim, além de você desfrutar de vários benefícios na sua conta no joguinho, você também vai apoiar o GW. Olha que coisa linda e especial. Muito obrigado a você por isso, ok? Tamo junto! Então, bora, é hora da gente ir no almanac, ver o que que a Mangalupa vai fazer, né? Mangofer. Mangalupa, parece coisa de cavalo, né? Garupa. Enfim, aqui está ela, tá? Vai ser a planta, nem sei mais, já perdi a conta de que mês que vai ser, porque tá tendo um monte de arena dos campeões. O fato é que ela vai aparecer depois da arena dos campeões de verão, tá? Mangalupa no nível 1 custa 150 sóis, tem 8 segundos de recarga, até que baixo, 300 DPS de resistência, aí tem 4 danos, ó, dano disperso 65 DPS, dano concentrado 275 DPS, dano de área concentrado 125 DPS, dano tempo do adubo 450 DPS e duração do adubo 8 segundos. Tá. É uma planta de canhão da família da armamenta. Com a menta em campo, o dano vai para 125, né, o disperso. O dano concentrado vai para 775, o dano de área 195 e o dano tempo do adubo 950. Ok. É, planta lançadora utilitária que pode alternar entre os modos de disparo concentrado e disperso. Seus ataques de longa distância podem chegar a todas as partes do gramado. O efeito do adubo foca a energia do ambiente para atingir continuamente os zumbis no gramado. Por isso que chama lupa, né? É, de foco, coisa de lente, né? Enfim. Eu sou de química, não sou de física, tá? A natureza simples da Mangalupa deixa pouco espaço à imaginação. Mas uma coisa ainda permanece um mistério e chocou até as mentes mais brilhantes. Do que é feito o raio da Mangalupa? Várias hipóteses foram levantadas. Radiação solar? Uma forma de condensação térmica? Fotossíntese reversa? Dave afirma saber a resposta e publicou uma tese de 8 páginas sobre o assunto, intitulada Wobby Wobby Boo Boo. Acho que a gente leu isso, né? Enfim. Bom, vamos lá na aventura. Será que essa planta é boa? As plantas de canhão aí, já tem muito tempo que não lança nenhuma. Ah, ano passado teve a Bumora, né? Que foi uma... Tá vendo? Já até a Bumora é tão relevante que eu até esqueci da existência dela. Eu ia falar que as últimas haviam sido a Bomba Rosa e a Perupulta, né?
Foram plantas muito boas, as únicas decentes nessa classe. Mas eu lembrei que existiu a Bumora. Enfim. É, vamos na fase 4. A gente sempre começa os testes por essa fase, porque tem muito zumbinho, tem devorador, então dá pra testar bastante coisa. Se você perdeu, eu postei aí nessa semana o vídeo conhecendo as novidades na Flora Mar, tá? Vou deixar aí nos cards. Dê uma olhada. Estou na conta hack. Deixa eu pegar aqui então. Primeira coisa, aproveito que eu tô aqui, já pega a menta antes que eu esqueça. Vou pegar também o broto dourado. Mangalupa. Eu desbloqueei ela aqui já, tá? Ok, então vambora. Tá tudo aí, né? Bom, se eu tossir em algum momento, você já sabe que é porque eu tô gripado, tá? Vai lá, Zé da Manga. Ó. Ocupa um belo de um espaço no quadrado, hein? Ela atira sozinha, né? Eu não faço nada, não. Ó. Nossa senhora. O projétil foi tão alto. Ok. Tá, matou. Deixa eu observar aqui. Tá, ela atira um projétil parecendo um milho pra cima. Causa um dano ridículo. Aqui tá vermelho. Isso aqui tá concentrado? Tá. Tá matando. Isso aqui não é planta de toque, não, né? Ela tá agindo sozinha. Pararum, pararum. Ó, tá. Ok, né? Aí coloquei uma em cada fileira, vamos ver. Às vezes causa bastante dano, às vezes não. Aí quando ela fica vermelha assim, que ela vai disparar um projétil maior. Tananananan. Tan. Tá parecendo que vai segurar uma em cada fileira essa fase. Vou usar o adubo agora. Nossa! Meu Deus! Chega, minha filha! Caraca! Ah, deixa eu mandar um nessa fileira aqui então. Eu achei que ela ia passar um raio aqui, tipo feijão laser. Ah, tá, ó. Ele pega no primeiro zumbi da fileira, quando mata, passa pro próximo. E esse cara passando aqui? Vai fazer nada com ele, não? Vai nada, já morreu. Armamento atordoa. É, né? Já até ativou o carrinho. Essa planta aqui não vai aguentar grandes multidões, não. Olha lá. Matou o zumbinho, passou pra esse, matou, passou pra cá, matou, matou, matou. É. O efeito do adubo até que parece forte, né? Varre a fileira. Eu vou arrumar um adubo aqui pra colocar ali pra tentar segurar o devorador. Vamos ver. Ó, vamos usar aqui. Não, não, não. Ó. Será que mata o devorador? Tudo bem que teve ajuda ali, mas conseguiu matar o devorador. Ah lá, tá vendo? Ela atira em múltiplas fileiras. Parece ali na descrição falando que ela pega em várias posições do campo, né? Olha lá, aquelas lá de cima estão atirando aqui pra baixo. Só que vai dar ruim, né? O atirador vai passar ali. É. Planta melhor que a Bumora parece que é, né? Mas achei bem mais ou menos, aparentemente. Será que isso aqui vai? Isso aqui não vai matar galinha nunca, né, galera? Ela demora. Planta de canhão tem dificuldade com galinha, porque atira pra cima, a galinha vem muito rápido. Eu vou levar lá naquela fase só pra constar, tá? Ó, já tô aqui na fase 18 do Velho Oeste, até decorei.
Quase certeza que não vai prestar. Muito bem, lá está ela. E faz isso. 150. Não consigo colocar no carrinho? Ah, que loucura. Por que que eu não consigo colocar no carrinho? Aí ferrou. Se eu não consigo pôr no carrinho. Dá uma sensação de que é uma planta de toque. Vai, mas... Olha lá. Ah, galera. Nossa senhora. Agora que eu entendi. Já passou aqui embaixo. Sou eu que escolho. Cara, tava falando isso lá? Meu Deus, deu tudo errado. Agora que eu entendi. Sou eu que escolho. Eu clico nela e faço ela atacar de uma... Da forma que eu desejo, né? Nossa, Jesus. Tá vendo? Olha lá. Eu deixo ela vermelha. Nossa senhora. Eu vou ter que jogar em outra face pra confirmar isso. Não entendi nada. Mas contra a galinha não vai dar certo, porque é uma planta bem lenta. Olha lá. Planta de canhão tem dificuldade com galinha. Olha lá, ó, eu clico, aí ela fica com o foguinho vermelho. E aí eu decido, né? É, faz sentido. Eu achei que ela mudava de comportamento aleatoriamente. Não, calma lá. Eu vou levar ela, acho que lá na Cidade Perdida. A gente vê se esses projéteis vão acertar o zumbi do guarda-sol. Entrei aqui numa fase da Cidade Perdida, como eu disse. Espera que agora a gente vai prestar mais atenção no funcionamento dessa planta, porque realmente eu boiei ali. Eu vi ela mudando de cor, mas eu tava achando que ela tava fazendo isso automaticamente. Era eu. O problema é que, tipo assim, imagina numa arena você ficar tendo que prestar atenção qual ataque que a planta tá fazendo. Aí dificulta a minha vida, né? Ó, aqui ela atacou. Esse daqui deve ser o ataque disperso, né? Pega. Aí pegou em duas fileiras. Aí o vermelho vai fazer o ataque concentrado que pega só na fileira dela. Deixa eu passar isso aqui pra lá. Aí, esse ataque é forte, né? Deixa eu ver se vai matar o zumbi da palha. Não matou ele, mas tirou a... Pior que... Ah, tá acertando a zumbi do guarda-chuva ali, guarda-sol. Tá, pera aí, pera aí. Faz o seguinte, eu vou deixar todas... concentradas. É, assim, tá vendo? Ó, eu coloquei uma em cada fileira. Desse jeito aqui, com fogo vermelho, ela vai atacar só na fileira dela. Vai disparar um projétil que causa mais dano. Até que não é fraco, não. Aí, tá vendo? Mas conseguiu matar o balde. Aí, assim, quando você tiver uma situação mais tranquila, né? Por exemplo, essa fileira aqui de baixo, ó, não tem mais ninguém. Aí você vai lá e coloca disperso. Que daí ela vai disparar. Será que... Pera aí, deixa eu olhar um negócio aqui. Todas estão concentradas, menos essas duas de baixo. Será que ela lança, tipo a Stilling Ervilha, assim, um projétil em cada fileira? Se ela tiver dispersa. E cinco projéteis na mesma fileira se estiver concentrado. De repente é isso, hein? Acompanhamento. A planta feliz, né? Tá, eu demorei a entender aqui o funcionamento do rolê. Aí aqui é.
questão é que, tipo assim, você vai ter que ficar prestando atenção, né? Quais fileiras que já estão mais tranquilas, quais que não estão, para você ir trocando aqui a maneira que você deseja ver a mangofi. Quando ela tá vermelha assim, tem alguma diferença? É, não sei. Não sei porque eu fui entender melhor o funcionamento dela só agora. Tá, eu vou levar ela agora lá na perseguição da Penny. Vamos ver se ela vai tancar alguma coisa. Tá tendo PP do Que Brabo nessa semana, já falei disso no vídeo da Floramar. Também recomendei muito que você pegue pacotes para o Que Brabo, porque é uma das melhores plantas do jogo. Vou reafirmar isso aqui porque vale a pena, tá? Bom, eu vou ter que jogar na fase 1 de novo porque a 2 é de esteira. Não posso levar plantas que eu desejo, tá? Eu vou no nível 1 mesmo de dificuldade, porque se eu for no 3 ela não vai dar conta, né? A gente viu ali que até no modo focado ela sofreu um pouquinho. Se você quiser usar essa planta, por exemplo, mas não vai. Eu lembrei que aqui tem muito bruxo, né? Se você quiser usar essa planta focada, ela vai causar um pouco mais de dano, mas é interessante você melhorar, porque senão nível baixo ela não vai dar conta no nível de dificuldade 3 da PP. Volta com o broto dourado. Vamos ver se isso aqui vai prestar. O adubo aqui que nessa fase tem muitos zumbis, né? De repente, parece que ela não tem recarga inicial, né? Parece que a recarga é igual à recarga normal. Chuva de paraquedistas. Você coloca ela no campo no estado disperso, né? Olha lá. Tá parecendo que é isso mesmo. Ela ataca que nem estilingue ervilha. Um projétil por fileira. Só que aí se você desejar, você vai lá e faz ela atacar só na fileira dela, né? Nossa, não matou. Meu Deus. Mas parabéns, demorei tanto. Vou colocar outro ali embaixo. É. Aí eu pergunto pra vocês. Vocês preferem uma planta automática, tipo a estilingue ervilha, Essa daqui é uma cópia da Estilingue Ervilha, né? Nossa, que é isso? Falar pra vocês que é uma cópia da Estilingue Ervilha, só que tem que é você que controla se você quer o disparo concentrado ou só na fileira. Já a Estilingue Ervilha, numa situação dessa aqui, por exemplo, ela sempre vai. Deixa eu tirar esses espinhos daqui, que os zumbis estão avançando muito rápido. Uma situação dessa aqui é você que controla, né? Nossa, mas porque os zumbis vêm muito rápido também. Deixa eu pôr um adubo aqui. Ela bateu o raio aqui, passou pra cá. Pegou no All-Star. É, esse raio é forte. Olha lá. Concentrou no All-Star. Passou pra tendência. Deixa eu tacar nessa fileira aqui. Depois eu falo mais sobre, tá? Pô, mas o All-Star atravessou o campo e não aconteceu nada. Vai, minha filha. Mata a construtora. Isso. O bruxo transformou tudo ali. Ah, sei lá. Eu acho que eu prefiro a Estilingue Ervilha, tá? Que faz o bagulho automático. Numa situação dessa, ela vai atirar um em cada fileira. Obrigatoriamente, você não consegue fazer nada. Agora, a Mangofir você que manda, mas olha só, tem duas pragas de vermelho no campo. Você acha que você vai ter cabeça para ficar pensando? Ah, deixa eu ver aqui. Ah, essa aqui tá amarelinha. Ah, vou pôr vermelha. Ah, essa aqui tá amarela. Põe vermelha. Ah, foca aqui, desfoca ali. Ah, meu Deus, ah, ali não tem ninguém. Troca a cor. Cara, eu acho que você não vai. Eu acho que num desespero desse aqui você não vai pensar nisso, não. Enfim. Vamos testar ela agora na arena. Estou nesse momento entrando no torneio da Mangalupa.
que vai acontecer na arena dela. Olha que beleza. Canhão força, ervilha fraqueza e explosão banido. Teremos dinossauros e os dois touros, inclusive o preto. Deixa eu pegar aqui, não sei se eu vou precisar produzir sóis nessa fase. Quer dizer, né, nesse torneio aqui, né? Vou levar a Dama da Noite para constar. Não sei se o Perfogumelo vai me ser muito útil aqui, mas tá bom. Tá, vamos ver. O ruim é que a trepadeira da classe de canhão é muito ruim, né? Se ela fosse boa, você poderia até usar para fazer mais ponto por quadrado, mas ela é horrorosa. Vamos ver se dá para mudar a cor daqui. Não, né? Aí tá vendo? Você vai ter que mudar a cor tudo manualmente. Só tem um adubo na mão, então imagino eu que haverão mais ao longo da fase. Vamos ver. Torneio de 3 minutos. Olha lá, aí você vai ter que ficar mudando a cor de todas se você desejar. Eu acho que vale mais a pena você colocar todas elas vermelhas, né? Eu não sei se eu vi o que eu vi. O zumbi mudou de fileira ali. Por quê? Ah, tá. Foi por causa do pianista, né? Entendi. Eu tô viajando aqui. Eu ia falar, ah, Mangofir fez mudar de fileira. Ih, tem galinha aqui. Meu Deus. Os caras colocaram galinha. Eu acabei de testar com galinha e foi um cocô. E os... Eu acho que eles fazem esses torneios assim de propósito, né? Justamente para que você veja as forças e fraquezas da planta. Já que aqui não dá nem pra ver direito a cor que tá. Nossa, cheio de dinossauro aqui. Meu Deus. Essa planta aqui não vai dar conta de muita coisa, não. Eu coloquei... Nossa, que burrice. Eu tô usando a cereja bomba e não tá acontecendo nada, né? Porque a classe de canhão tá banida. Olha lá, nossa. Quer ver? Vai matar? Nossa, velho, não. Tem como, não. Pô, vacila os caras fazer isso, né? Aqui você vai ter que usar perupulta, se você tiver perupulta. Que até a bomba rosa também vai ter dificuldade pra passar disso aqui com galinha. Ou então você põe um junco. Coloca o junco no deck, só pra matar galinha, que aí vai tancar, eu acho. Ah, eu devia ter colocado pra lá. Coloca o junco, que aí tanca. Meu Deus, é. Tem que colocar o junco, tá, galera? Senão não vai dar bom, não. Vamos agora levar lá pro zumbão. Estou entrando aqui. Enquanto isso, deixa o like no vídeo. Se você estiver gostando, se inscreva no canal caso não seja inscrito. E compartilhe com aquele seu amigo que gosta de PVZ para que ele saiba o que a Mangalupa vai fazer. Ó, aqui canhão é força, explosão é fraqueza e choque banido. Será o zumbão do futuro distante. Tem quadrado de poder no campo. Pode aproveitar isso daí a seu favor. Não tem mais dinossauro? Então tira isso daí. Bom, o que eu vou fazer? Eu vou levar aqui no nível 1. Depois a gente começa a melhorar a Mangofir. Aqui você pode... Você coloca no quadrados coloridos ali de mesma cor. E aí você vai usando a adubo de acordo. Lá, velho. Põe aqui. Só pra ter um solzinho que eu não sei se vai precisar. Aí, né? Aquela coisa. Numa situação dessa aqui, vão todas atirar no zumbão, né? É, ficaram no vácuo. Vocês viram. Ó, tá com a adubo aqui pra ver. Nossa, montão de robô, velho. Ó, ó.
Tirou duas barras de vida do zumbão rápido. Dá mais adobo, jogo. Uia. Não dá mais. Porque esse zumbão aí demora também, né? Cara, enxame de inseto boa, velho. Cruz! Credo, que é aquilo ali que entrou no campo? Não, os cara destruíram os torneios da Mangofi. Só tem coisa ruim no campo, velho. Senhor. Tem zumbi da cadeira também. Barbaridade. Explosão é fraqueza aqui, né? Até que adubo. Deixa eu ver. Produção de sóis tá bem mais ou menos. Tô só lascando adubo ali, ó. Eu poderia estar usando uns quadrados de outra cor também, né? Só que a coisa ali já passou. Ó, tem bastante adubo. Vou tentar. Ô, louco. É. Aqui contra o zumbão nesse torneio. Acho que se você conseguir controlar bem o campo, você vai matar muitos zumbis, né? Vai tirar bastante barra de vida do zumbão aí, ó. Fiquei sem adubo, manda mais. Ai, velho. Tem adubo lá embaixo. Cara, que loucura, hein? Zumbi da cadeira vindo ali. Nossa, já tá vazando tudo ali, velho. Tá, a pontuação tá muito baixa também. Aqui tá. Ele causa dano, mas é pouco, porque é fraqueza da classe. Tá, isso daqui vai ser um estrago em níveis mais elevados, né? É muito raio, né? Ah, deu pra. Nossa, ele destrói, esses mãos destrói os quadrados de poder. Bom que tem a adubo à vontade, né? Aí só usando a mangalupa, né, e com a minha dificuldade motora, eu consegui fazer 6 milhões. Óbvio que é muito pouco, né, torneio do zumbão dá pra fazer bem mais que isso. Mas enfim, agora eu vou colocar ela no nível 5, vamos ver o que que melhora. Muito bem, estou de volta, tirei ali as plantas de explosão, tá, porque é fraqueza. Enfim, nível 2, vamos ver o que que melhora, ó. Aumentou a resistência e vários danos. Nível 3. Aumentou a resistência e os 4 danos. Nível 4. Diminuiu 1 segundo na recarga, aumentou a resistência e os 4 danos. E no nível 5, a Mangalupa termina com 500 de resistência, 145 de dano disperso, 790 de dano concentrado, dano de área 245, dano tempo da adubo 1130 e duração do adubo 9 segundos. Dano de área concentrado. Ah, então tá. Causa dano em área, né? O bagulho concentrado. Isso daqui é o dano do adubo. É, ok. 790 dividido por 5 dá 145? Dá 158. É, quase, né? Quase o dano aqui. Disperso. Ok. Então vamos nessa. Eu não vi ali se a turbinada tá liberada. Mas se tiver, você pode usar que vai se livrar dos insetos robôs, né? Ou então Narciso Eólico. Só que deve ter uma galera aí que não tem o Narciso Eólico, porque ele vai vir só na arena da Blast Spinner, que vai ser depois. Vamos lá, agora é um dano bem maior. Olha lá, ó. Dessa vez acertou o zumbão. Colocar todas elas no estado concentrado. Com a menta.
até colocar isso aqui. Muito bem, já chegou a consultora, já começa com o adubo. Eu tenho que acabar com isso aí. Pô, mas aí também o cara... Se é tobô, é complicado. Nossa, eu coloquei aquilo ali pra segurar os zumbis, mas tem um zumbi da cadeira, né? Pra me ajudar bastante. E agora não apareceu a festa de adubo. Agora chegou, muito obrigado. Aí vai colocando aí, ó. O bom é que vai concentrar o bagulho tudo na fuça do zumbão. Vai causar bastante dano. Vou ver se eu vou ficar sem adubo em algum momento. Rapaz, que loucura. Deixa eu colocar elas agora no estado amarelo ali. Disperso. Isso aí é, tá vendo? Faltando um minuto eu já consegui 6 milhões. Bem forte. Nossa, o zumbão ainda teve a coragem de atacar. Ok. Tá, aqui vai conseguir bastante, né? Provavelmente deve pegar uns 10 milhões. Ele já tá bem forte. Aí põe a minha, você pode usar a dupla também pra acelerar a recarga da minha. É, eu vou jogar só até pegar 10 milhões ali. O bom tá sofrendo. Olha lá. 10 milhões. Ok, acelera aí, porque faltando só 10 segundos também. Vai dar 11 milhões, é. Melhorou bastante, controlou bem o campo nesse nível. Vale a pena você tentar deixar a Mangofir no nível 5, ok? Bom, e antes da gente finalizar o vídeo, eu vou colocar ela no nível 10. Show, galerinha! Vamos lá terminar a evolução. Nível 6 aumentou a resistência e os 4 danos. Nível 7 aumentou a resistência e os 4 danos. Ó, o dano concentrado já tá 1340. Nível 8 diminuiu mais um segundo na ou menos, né? Um segundo na recarga, foi para 6 segundos. Aumentou a resistência e os danos. Nível 9 aumentou de novo a resistência e os danos. Duração do adubo também. Ó, a duração do adubo terminou em 11 segundos. E por fim, no nível 10, ela termina com 750 de resistência, 245 de dano disperso, 1600 de dano concentrado, 395 dano de área concentrado e 3940 de dano tempo do adubo. Dano concentrado aqui é quase uma cereja bomba no nível 1. Cereja bomba é 1800. Então é isso, não teve redução no custo da Mangalupa. Então você vai ter que usar ela aí custando 150 do início ao fim. Mas acho que tá bom esse custo aí pra ela. É, põe aqui pra produzir uns sóizinhos. E vambora. Se eu perdi alguma coisa, tá? Peço que você me diga aí nos comentários. Porque, né? Eu... Não sou pro play, não fui eu que criei a planta, com certeza eu deixei alguma coisa passar. Agora o dano é bem forte. Aí se eu deixar ela concentrada, tá mudando a cor? Enxame de inseto boa, complica.
Deixa eu ver se consigo salvar ali. Ah, salvou. Ah, mas morreu antes, né? Morreu antes. Olha lá. Construtora não quis nem enfrentar essa planta. Voltou. Olha lá. Vamos ver se vai matar os robôs. Ah, não, não, não. Tá sobrando adubo. É, aqui ela vai ficar bem forte, né? Mandou um raio divino. Acabou com ela. Quantidade de adubo. Já vai ser um bagulho bem roubado, né? É, vou jogar até 1 minuto e 20. Bem forte, mas tem coisa melhor, né? Mangalupa. É, pessoal, então é isso. Acho que deu pra ter mais ou menos uma noção do que Mangofir vai fazer. Eu, sinceramente, que eu disse pra vocês lá atrás. Eu achei que ela é uma... Eu acho que a Estilingue Ervilha é uma Mangofir automática, né? Porque a Estilingue Ervilha, você coloca ela num quadrado, aí ela vai atirar 5 ervilhas, uma em cada fileira. Na fileira que não tem ninguém, ela vai pegar aquela ervilha e vai jogar numa fileira que tem. Então, se só tiver um zumbi na quinta fileira, ela tá na primeira, ela vai mandar 5 ervilhas nele. Se tiver um zumbi em cada fileira, ela vai mandar 1 ervilha em cada um. Ela faz isso automático, né? Ela troca as quantidades de acordo com a presença dos zumbis pelo campo. É ela que detecta sozinha, faz isso. Já a Mangofir, ela não detecta isso. É você que vai marcar ela ali, deixar na cor que você deseja para que ela ataque do jeito que você desejar. Então, não tem ninguém na fileira dela? Então você coloca no ataque disperso para que ela atire em outras fileiras. Ah, tem gente na fileira dela? Gente que você quer que morra rápido? Aí você vai lá e coloca ela vermelha para ela atacar concentrada na fileira dela, né? Lembrou o Leon lá no Resident Evil 4, escolhendo se ele quer deixar a Ashley perto ou longe toda hora, né? Enfim, aqui é tipo isso, você decide. Só que assim, vou falar pra vocês, na hora do aperto você não vai ficar ali olhando pra corzinha de Mangofir, ficar trocando, ai, troca aqui, vai pra essa cor, vai pra essa, você não vai ter cabeça pra isso não. Ainda mais que o ataque disperso é o prioritário, né? Você põe ela no campo, ela já vem dispersa. Se você quiser concentrado, você tem que lembrar de ficar trocando. Sei não, mas não deixa de ser uma planta aceitável. Eu acho que é melhor que a Bumora, pelo menos, mas melhor do que a Bomba Arroz e do que a Peruputa? Acho que não. Em relação ao ranking do ano, eu acho que ela deve ficar ali mais ou menos no meio, tá? Sexto, sétimo. Será? É porque eu já nem lembro. Tipo, o Gelo Gumelo é melhor, a Trepadeira Aquática é melhor, né? Não sei se ela é melhor ou pior que a Dragamontes. Eu acho que ela tá ali mais ou menos no nível da Casca Elétrica, da Dragamontes, assim, plantas boazinhas, mas que poderia ser melhor. Enfim, comente aqui, quero saber a sua opinião sobre essa planta, tá? Se você quiser que eu faça algum teste, diga aqui também nos comentários, que depois eu faço lá no vídeo de tabela da planta. No mais é isso, espero que vocês tenham gostado, vou ficando por aqui, muito obrigado. Deixa o like se curtiu, se inscreva e ative o sininho para receber as notificações dos próximos vídeos. Um abraço e eu fui!